Oi, gente, a paz do Senhor, aqui quem fala é o Sérgio Gandra e está no ar mais um Lagoinha Viva. E nessa oportunidade, nós queremos trazer aqui um conteúdo muito abençoador do nosso querido pastor Márcio Valadão. É sempre bom ouvir o pastor Márcio Valadão e esse sermão é lá da década de 90, tempo em que ele já pregava há muito tempo, na verdade. E nessa oportunidade, ele vai falar sobre batalha espiritual, armadura espiritual e sobre oração. Se você quer saber mais sobre esse assunto, confira aí esse sermão, que ele está muito legal. Bate. Abra sua Bíblia. Em Lucas capítulo 12, são as palavras do Senhor. Lucas capítulo 12, versículo de número 32. Uma palavra carinhosa de Jesus, afetuosa, amiga, que enche o coração da gente de graça. Lucas 12, 32, o Senhor diz assim: não temais, ó pequenino rebanho, porque vosso Pai se agradou em dar-vos o seu reino. Vamos ler juntos? Não temais, ó pequenino rebanho, porque vosso Pai se agradou em dar-vos o seu reino. Outra vez. Não temais, ó pequenino rebanho, porque vosso Pai se agradou em dar-vos o seu reino. Nós sabemos, a Escritura diz que o reino de Deus, como há pouco nós cantamos, a bênção do reino de Deus é para mim, é para você. O reino. O reino de Deus não é um espaço geográfico. O reino de Deus é o próprio domínio do rei em nossas vidas. Por isso que Jesus disse: o reino de Deus está dentro de vós, na pessoa do rei. Mas agora ele diz: o Pai agradou dar-vos o seu reino. Agora, se você abrir a Escritura em Mateus capítulo 11, verso 12... Mateus capítulo 11, versículo de número 12. Mateus 11, verso 12 diz: desde os dias de João Batista até agora, o reino de Deus é tomado por esforço, e os que se esforçam se apoderam dele. O reino de Deus fala de violência. Aqui a palavra esforço, literalmente é essa: violência, guerra, batalha. A palavra diz: não temais, ó pequenino rebanho, porque o Pai agradou em dar-vos o seu reino. Mas agora está escrito aqui: desde os dias de João Batista até agora, o reino dos céus é tomado por esforço, e os que se esforçam se apoderam dele. Muitas vezes você diz: como que eu gostaria as coisas do reino? Quando você olha nas Escrituras, o reino lá, o futuro também, a manifestação futura do reino. Lá no reino, lá no céu, nós vamos chorar? Como que a gente chora aqui? Lá existe dor? Nenhum tipo de dor. Lá existe falta de dinheiro? Até as ruas que a gente vai pisar, todas ruas de ouro, sabe? Que coisa, hein? Quem gosta de andar de balangandã vai ficar cheio de colar de brilhantes e coisa, eu não sei, de coroa. Eu não sei como é que vai ficar o pastor Gênio de coroa, mas nós dois vamos ter coroa, não é verdade? Ainda você também, quantos que vão ter coroa? Isso, eu não sei como é que vai ser, sabe? A gente vai acostumar, não é? Eu não sei, mas vai haver coroa. Vai ser algo bonito, a roupa da gente, vão ser assim, vestes, não é? Eu nunca usei assim um vestidão, nunca cantei em coral, mas vai ser algo assim bonito. Mas aqui a palavra diz: os que se esforçam se apoderam dele. Jesus falou na oração que nos ensinou, ele diz: vocês devem pedir, venha o teu reino, venha o teu reino. Ou seja, que as bênçãos do reino, você não fica esperando apenas lá no céu, o reino, a manifestação futura do reino. O reino do céu já chegou,
Mas há uma manifestação futura dele também. Mas o reino dos céus aqui para o presente. Venha o teu reino. Agora você vai se esforçar de que maneira? Que tipo de esforço? Será um esforço físico? Abra sua Bíblia em 1 Pedro. 1 Pedro, capítulo 5, versículo de número 8. 1 Pedro, capítulo 5, verso 8. 1 Pedro, capítulo 5, versículo de número 8. Vamos ler juntos? 1 Pedro 5, 8. Se pertinho de você tem alguém sem a Bíblia, ofereça a sua. Sempre seja gentil para a pessoa. Ofereça o maior tesouro que você tem, que é a palavra do Senhor. Vamos ler juntos? Sede sóbrios e vigilantes. O diabo, vosso adversário, anda em derredor como o leão que ruge, procurando alguém para devorar. Resisti-lhe firmes na fé, certo que sofrimentos iguais aos vossos estão se cumprindo na vossa irmandade espalhada pelo mundo. Sede sóbrios e vigilantes. O diabo, vosso adversário. Entenda isso. Você tem um adversário. Ele não é seu amigo. O diabo não é seu amigo. Será que você pode dizer isso? O diabo não é meu amigo? O diabo não é meu amigo. Vamos assentar. Você precisa amar Jesus. Seu amigo verdadeiro é Jesus. Mas você precisa odiar o diabo. Não ter complacência. E odiar as obras do diabo também. Jesus falou assim, através de João: olha, se alguém amar o mundo, o amor do Pai não está nele. E é tão interessante que a fé evangélica, ela é radical. Ou ama ou odeia. Ou é vida ou é morte. Ou é luz ou é trevas. Não há um meio intermediário. Não existe uma terra de ninguém. No ano passado eu estive na Coreia. E entre a Coreia do Norte e a Coreia do Sul, existe ali, foi dividida as duas Coreias no meio. Existe uma cerca. E existe no meio uma terra que não é uma terra de ninguém. Ou seja, entre a Coreia do Sul e a Coreia do Norte, há um pedaço de terra que corta todo o país, que divide o país, que é uma terra de ninguém. Ou seja, quem está ali, quem entrar naquela terra, aquele pedaço ali, ele não tem nem nacionalidade. Ele pode ser morto, como acontece. Mas no reino de Deus, não existe esse pedaço intermediário. Não há. Ou é ou não é. Algo que você precisa guardar no coração é que há um adversário. E muitas vezes quando você percebe na sua vida situações, e você pode ter aquela compreensão dizendo: ah, isso está acontecendo com todo mundo. Quantas vezes é uma enfermidade, é um problema no casamento, e as pessoas dizem: não tem jeito, o jeito é divorciar, é acabar. Não é bem assim. Você precisa entender que há uma luta sendo travada no mundo espiritual. E que você tem um adversário. E que esse adversário procura exatamente matar, roubar e destruir. E ele engana. Como ele tem enganado tantas pessoas. Situações, privações, conflitos, os mais horrorosos que estão acontecendo por aí. E muitas vezes as pessoas caem na situação de permitirem que essas coisas aconteçam. Imagine se você estivesse dentro de casa e algumas pessoas entrassem ali, alguns malfeitores, para molestar a sua esposa, os seus filhos. O que que você iria fazer? Ficar de braços cruzados, simplesmente olhando? Eu creio que não. Eu creio que naquela hora, você que é uma ovelha viraria um leão. Você investiria contra eles.
Você não ficaria lá passivo. A não ser que você fosse um banana, um João Ninguém, mas se tem sangue correndo em suas veias, você levantaria, mesmo que você fosse morto, você estaria morrendo, mas defendendo a honra da sua família. Não é verdade? Agora, quantas vezes o diabo está aí fazendo, acontecendo, ele e seus demônios, e você diz, é isso mesmo, é meu destino, é minha sina. Não é assim. Você precisa guardar no seu coração que há um adversário, mas você precisa tomar posse que você pode ter uma vida de vitória. E a palavra diz que você deve resistir ao diabo e ele vai fugir. Não é você fugir do diabo, é ele fugir de você. Quando lemos nas escrituras sobre a armadura do cristão, você vai perceber que a armadura, ela cobre apenas o lado da frente. É o evangelho, calçando os pés com o evangelho da paz, é o cinturão da verdade, é a couraça da justiça, é o capacete da salvação, é o escudo da fé, é a espada do espírito, mas não há proteção nenhuma para as costas. Por quê? Porque dentro do plano, dentro da vontade do Senhor, jamais... jamais é proposta de Deus que um dos seus filhos dê a costa para Satanás. Fuja dele. Fuja. Você precisa fugir das paixões da mocidade. Você precisa fugir do mundo. Mas você precisa encarar. Precisa. Precisa encarar. Você não precisa viver sob medo, sob temor do inimigo. Ao contrário, você precisa ter a sua vida tão cheia, mas tão cheia da graça de Deus, sem brincar de ser um crente, assumindo realmente a sua posição em Cristo Jesus, caminhando, tendo a graça do Senhor. Hoje pela manhã nós falamos da primeira arma que todos nós temos na nossa armadura contra o Senhor, contra o inimigo, que é o sangue de Jesus. Vamos falar juntos? O sangue de Jesus. Há poder nesse nome. Há poder no sangue de Jesus. Se você abrir comigo a sua Bíblia, em Apocalipse 14, capítulo 12, verso 11. Apocalipse, capítulo 12, versículo 11, está escrito: eles, pois, o venceram. Eles, pois, o venceram. Eles, pois, o venceram por causa do sangue do Cordeiro e por causa da palavra do testemunho que deram. E mesmo em face da morte, não amaram a própria vida. Meus irmãos, algumas vezes o coração da gente, como pastor, fica assim tão quebrado. Quando ouvimos alguns testemunhos de pessoas que, com uma facilidade tão grande, se voltam, abandonam os caminhos do Senhor. Diz a palavra: eles, pois, o venceram por causa do sangue do Cordeiro. O sangue do Cordeiro, o sangue de Jesus, não é uma palavra mágica. O sangue do Senhor Jesus, quando você diz há poder no sangue do Senhor, você está proclamando a obra que Ele fez ali no Calvário. Você está proclamando a realidade do poder que há, porque ali na cruz, com o sangue de Jesus, Ele estava o quê? Esmagando a cabeça da serpente que é Satanás. O sangue do Cordeiro traz esta mensagem, que o sangue é a cobertura para os nossos pecados. Ele nos traz a purificação que atesta o fim do senhorio de Satanás sobre as nossas vidas. Ele não pode mais nos acusar, é o sangue que nos garante a vitória. Como lá no Egito, quando o povo estava lá debaixo da escravidão, o último sinal entre aqueles 10 foi a ordem que Deus deu a Moisés, para que Moisés mandasse que cada família tomasse um cordeiro, imolasse aquele cordeiro, matasse o cordeiro e tomasse o sangue do cordeiro e aplicasse o sangue nos umbrais das portas. À noite, quando o anjo do juízo veio trazer, as casas que tinham o sinal do sangue não foram tocadas. Havia uma proteção absoluta.
mas as casas que não tinham o sinal do sangue. As pessoas que estavam dentro dessa casa podiam ser religiosas, podiam ter sido todos eles descendentes de Abraão, tinham sangue de Abraão em suas veias, mas faltou a obediência. O que aconteceu? Todas as casas que não tinham a marca do sangue, o primogênito foi morto. O primogênito foi morto, o animal primogênito foi morto. Pela manhã havia todo aquele lamento. O sangue traz esta proclamação: chegou ao fim o senhorio de Satanás. Faraó agora teve que trazer liberdade. Faraó teve que deixar o povo ir. Faraó teve que deixar o povo sair por causa do sangue. Quando você diz o sangue de Jesus, você está trazendo uma afirmativa que sobre a sua vida Satanás não tem domínio nenhum. Esta é a realidade. Amém? Amém? O sangue de Jesus. Diga para a pessoa que está ao seu lado: o sangue de Jesus. O sangue de Jesus. Resisti ao diabo. Resisti como? Com o sangue de Jesus. Com o sangue. Não é resisti-lo com superstição. Não é resisti-lo, não é assim. Fé é a certeza das coisas que se esperam, a convicção de fatos que se não veem. Através do sangue do Senhor, quando você diz o sangue de Jesus tem poder. Quantas vezes você percebe aquela nuvem escura de demônios? Não adianta você querer argumentar com as pessoas. Você sabe, tem discernimento quando uma coisa é simplesmente natural, humana, e quando é uma coisa espiritual, demoníaca. A nossa luta, a Escritura diz que não é contra carne e sangue, é uma luta espiritual. Quantas vezes as coisas estão tão tranquilas na sua casa, aparentemente tudo bem entre você, sua esposa, seus filhos, e de repente por uma coisa tão simples, mas tão simples, um copo que cai, uma coisa assim tão à toa, de repente aquilo vira um inferno, briga, confusão, situações. Muitas vezes você fica sem falar com a sua esposa durante um mês inteiro. Eu conheci um casal que já tinha 15 anos, que eles não trocavam uma palavra. Moravam debaixo do mesmo teto, ela dormia num quarto, ele dormia no outro. Aparentemente as coisas eram, havia uma aparência, mas os dois viviam um inferno. Por quê? Quando você confronta o sangue de Jesus, desarma. Você precisa, você tem esse discernimento. É por isso que você precisa entender de uma forma muito clara a realidade do mundo espiritual. Você não pode ser enganado de forma alguma. Nós não estamos aqui para brincar de ser crente, nem estamos aqui entretendo os irmãos. Eu não estou aqui para falar aquilo que você quer ouvir, eu estou aqui para falar aquilo que você precisa ouvir, segundo os princípios da palavra do Senhor. Não é para você ser destruído quando você diz o sangue de Jesus tem poder. Às vezes as pessoas ficam manietadas, boca se fecha. Há esta compreensão: eles o venceram por causa do sangue do Cordeiro. Sua vitória repousa aqui. Mas muitas vezes o sangue de Jesus, quem providenciou foi Deus. Mas existe algo aqui: por causa do sangue, vencer por causa do sangue do Cordeiro e por causa da palavra do testemunho que deram. Então muitas vezes você diz: eu falo o sangue de Jesus e não acontece nada, porque o seu testemunho não é um testemunho verdadeiro. O seu testemunho não é um testemunho verdadeiro. Ou seja, muitas vezes a sua vida
não condiz com aquilo que você fala. Você deve pregar o evangelho o dia inteiro, algumas vezes até com palavras. Não é pregar o evangelho com palavras o dia inteiro, é com a sua vida. Não existe nada que mais traz impacto do que uma vida. Compreende isso? Nada. Jesus, as figuras que ele usou, ele diz: vós sois o sal da terra, vós sois a luz do mundo. A luz não faz barulho nenhum, a luz não fala. O sal também não faz barulho nenhum, é aquela força silenciosa que preserva, como a luz também no seu silêncio afasta as trevas. A sua vida, o seu testemunho, algo que você precisa sempre é se ver no espelho, não para saber como você está do lado de fora, mas quando você se vê, será que a sua vida, o seu testemunho, suas palavras, suas atitudes, não adianta apenas você falar, o sangue de Jesus tem poder. E muitas vezes o diabo fica rindo. Por quê? Porque o seu testemunho é maculado. Não existe nada, mas nada, nada tão belo quanto a beleza que há na santidade de uma vida santa. Querido, você pode viver sem pecar. E se algum dia você tropeçar, procure se lavar. Não guarde no coração. Não ofereça brecha alguma para que o inimigo tenha um direito legal em sua vida. Eles, pois, o venceram por causa do sangue do Cordeiro e por causa da palavra do testemunho que deram, e mesmo em face da morte, não amaram a própria vida. E mesmo em face da morte, não amaram a própria vida. Há muitas pessoas que eu converso com elas e pergunto: você estaria pronto para morrer por Jesus? E normalmente a resposta que eles me dão é esta assim: eu estou pronto para morrer por Jesus. Agora eu pergunto: você está pronto para viver por Jesus? Porque sempre a pessoa está pronta para morrer por Ele, mas não está pronto para viver por Ele no cada dia. O que conta é isto? É o cada dia, é o cada dia, é o cada momento. Você passando a graça da vida, o amor, o testemunho, a misericórdia, algo que vai contagiando, e desta maneira você caminha em vitória. A fé cristã não é uma fé pessoal, no sentido apenas de você viver dizendo: eu estou muito bem, mas será que o outro que está ao seu lado está bem? Muitas vezes a pessoa diz como Caim disse: sou eu, porventura, guardador do meu irmão? Eu não tenho nada a ver com ele. O melhor exército, e aqueles que conhecem de exército, quantos aqui serviram o exército? Levante a mão. Olha só, ou a polícia, levante a mão. Aí, um bocado de gente. O melhor exército é aquele que cuida melhor dos seus feridos. O melhor exército é aquele que cuida melhor dos seus feridos. O melhor exército é o que cuida melhor dos seus feridos. Quem sabe você agora mesmo está lembrando de alguém que não faz muito tempo estava sentadinho ao seu lado. Alguém que cantou também: celebrai a Cristo, celebrai. Alguém que se deleitou com o Senhor e experimentou da graça dos céus aqui na terra. Alguém que chorou lágrimas ungidas. Alguém que experimentou da graça e que se afastou. Outras vezes, pessoas que foram enganadas, levado para seitas, doutrinas humanas e naturais. Qual o seu coração?
simplesmente falar assim, não, deixa para lá, ele que escolheu esse caminho, ele vai morrer, pode deixar. Mas o soldado verdadeiro do exército do Senhor vai atrás dos feridos para buscar restaurá-lo, chora com ele, abraça-o ali. É preciso isto, irmãos. Quantos dos nossos vão ficando à margem do caminho? Quantas pessoas estão aí caídas, prostradas, porque foram violentadas pelo inimigo no momento de descuido, não vigiaram, estão caídos. E você conhece. Qual é a sua responsabilidade? Ir atrás. Mas muitas vezes você diz, não, esta é a responsabilidade dos pastores, eles que são. Não é assim. Todos nós temos uma responsabilidade. E quando essa responsabilidade pesa, não apenas como um peso natural, mas também vem aquele envolver no sentido espiritual, as coisas começam a acontecer. O sangue do Cordeiro. Esta foi a primeira Páscoa. A palavra de Deus é a verdade. Satanás atua com mentira, com engano. Há uma diferença entre mentira e o engano. A mentira é muito fácil você detectá-la. O engano sempre tem aparência de verdade. E o próprio Senhor disse, olha, você precisa estar bem precavido. Porque Satanás, ele pode se transfigurar em um anjo de luz. Imagine se de repente, nós estamos agora reunidos aqui, e viesse então um anjo, imagine assim, um anjo de luz, brilhando, brilhando, e entrasse aqui, e ficasse ali em frente ao pastor Gênesis. E esse anjo então trouxesse, estava com a Bíblia aberta, e falasse assim, ah, meus irmãos, todos nós devemos agora fazer uma imagem de Jesus para adorá-lo. É fácil. Logo, logo você diz, mas esse anjo mandou fazer uma imagem, então a imagem diz, é fácil você detectar e saber, é engano. Mas quantas vezes as pessoas estão sendo enganadas por tantos anjos aí, entre aspas? Você precisa conferir tudo com a palavra. Você precisa conferir com a palavra. Por isso que você precisa ficar cheio da palavra. Nós estamos vivendo uma época em que as pessoas gostam muito de um oba-oba evangélico, ou seja, de muita festa, de muita música, de muita banda, de muito isto, muito aquilo. E muitas vezes no final da reunião, as pessoas ficam 2, 3 horas e quando você espreme, não tem nada da palavra. Não tem nada. Não tem nada. Não tem nada. Quando você encontrar alguém que não usa a Bíblia, você nunca precisa ter vergonha da Bíblia. Se em algum lugar você não puder levar a sua Bíblia, você não deve ir naquele lugar. Se em algum lugar você não puder levar a sua Bíblia, você não deve ir naquele lugar. Compreende? Se você puder levar a sua Bíblia em qualquer lugar, tudo bem. Agora tem esse entendimento, por isso que você precisa ficar cheio da verdade. Por isso a palavra diz assim, estai pois firmes, cingindo-vos com a verdade. A espada do Espírito que é a palavra de Deus. E a aplicação da palavra nos livra de todo jugo. Nós nos protegemos dos ataques de Satanás, das suas mentiras, dos seus enganos, defendendo-nos com a verdade da palavra de Deus. Quando o tentador veio para Jesus, e o diabo chegou, se o diabo teve o descaramento de afrontar Jesus e de tentá-lo, quanto mais a você. Jesus não discutiu com o diabo, Jesus só citou a Bíblia, está escrito, está escrito, está escrito. Não seja doutrinado por diabo. Eu fico, há muitas coisas que eu não entendo, outras coisas eu entendo. Eu fico meio preocupado com algumas igrejas que são ensinadas por diabo. Ou seja, as pessoas trazem os endemoniados na frente, e os demônios, você amarra ele em nome de Jesus, aí ele fica durinho. Ah, ele fica lá. Aí as pessoas chegam assim, diabo, você gosta de moça que usa batom? Ele diz, gosto. Diabo,
Você gosta de moça que corta cabelo? Gosto. Olha, ou seja, fico, meu Deus, o que que vai passando? As pessoas sendo igreja, sendo doutrinadas pelo diabo? A Bíblia diz que ele é mentiroso e ele é enganador e jamais se firmou na verdade. Eu respeito esses meus irmãos, mas eu não concordo com isso. Para doutrinar a igreja, você tem a palavra de Deus. É a palavra do Senhor. Não é a palavra de demônios, não. Você tem a palavra do Senhor e precisa ter esta palavra, e viver esta palavra, conhecer esta palavra, sugar esta palavra, encarnar a palavra. Abra comigo a Bíblia em Efésios capítulo 6. Efésios capítulo 6, a partir do versículo 10. Você precisa saber manejar a Bíblia. É por isso que aqui na igreja nós temos uma escola que funciona todos os dias da noite para ensinar a Bíblia. Se você quiser vir matricular nessa escola, vem, há vaga para você, há lugar para você. Você pode vir, procure o 7 amanhã, você vai ter informações. Você precisa conhecer bem a palavra. Olha o que está escrito em Efésios capítulo 6, verso 10. Quanto ao mais, sede fortalecidos no Senhor e na força do seu poder, revestivos de toda a armadura de Deus, para poderdes ficar firmes contra as ciladas do diabo. Porque a nossa luta não é contra o sangue e a carne, e sim contra os principados e potestades, contra os dominadores deste mundo tenebroso, contra as forças espirituais do mal nas regiões celestes. Portanto, tomai toda a armadura de Deus, para que possais resistir no dia mau, e depois de terdes vencido tudo. Nem sempre você vai vencer tudo de uma vez. O que determina a vitória numa guerra não é uma batalha, mas é a última batalha. E aqui está escrito: depois de ter desvencido tudo, permanecer o quê? Inabaláveis. Estai, pois, firmes, cingindo-vos com a verdade e vestindo-vos da couraça da justiça. Calçai os pés com a preparação do Evangelho da paz, embraçando sempre o escudo da fé, com o qual podereis apagar todos os dardos inflamados do maligno. Tomai também o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. E como é que você coloca a armadura? Está escrito aqui, verso 18, com toda a oração. É com a oração, é através da oração que você se veste. E uma das coisas tão interessantes, que quando você olha a armadura, toda armadura, ela é apenas o quê? Uma figura de Jesus. O Evangelho é Jesus, a palavra é Jesus, Jesus é a justiça, ele é a verdade. Compreende? Se vestir do Senhor, a palavra de Deus, a couraça da justiça, está aqui. Estai, pois, firmes, vestindo-vos da couraça da justiça. A couraça da justiça protege o nosso coração de ser condenado pela nossa consciência. Quantas pessoas estão vivendo sob condenação? A consciência está sempre acusando, sempre acusando. É a justiça que nos dá confiança diante de Deus, não tendo nenhuma condenação, significa ter uma consciência clara. Nós só podemos pertencer ao exército de Deus com vestes limpas, vestes de justiça. E a visão de João no livro do Apocalipse mostra o exército do Senhor, um exército enorme, e todas estavam vestidas com vestes brancas, vestes lavadas pelo sangue do Cordeiro. A consciência, uma consciência limpa, pura. 1 João capítulo 3, verso de número 19. 1 João capítulo 3, verso 19 até o 22. 1 João capítulo 3, verso 19 diz: nisto conhecemos que somos da verdade,
bem como perante Ele tranquilizaremos o nosso coração. Pois se o nosso coração nos acusar, certamente Deus é maior do que o nosso coração e conhece todas as coisas. Amados, se o coração não nos acusar, temos confiança diante de Deus, e aquilo que pedimos dele recebemos, porque guardamos os seus mandamentos e fazemos diante dele o que lhe é agradável. A couraça da justiça protege o nosso coração. Nosso coração, nossas emoções, a nossa vontade. O pastor Rosivaldo, ele pregou um sermão no Congresso de Pastores em Goiânia no mês de janeiro. E ele contou uma experiência muito interessante. Um homem, há muitos anos atrás, havia comprado uma fazenda. E o filho veio conhecer a fazenda que o pai havia comprado. Era um jovem. E o pai então foi mostrando para o filho a fazenda. E tinha um lago. E naquele lago tinha um casal de cisnes. Os cisnes eram importados, muito bonitos. E o pai começou a falar com o filho a respeito dos cisnes, e mostrando a beleza dos cisnes e tudo. E aconteceu que no outro dia o filho resolveu ir caçar. E quando o pai deu a arma para o filho sair para caçar, o pai disse: olha, muito cuidado em atirar para não ferir os cisnes, porque os cisnes eram como que o dodói do pai ali na fazenda. Mas o moço saiu e não conseguiu matar nada. E ele estava perto do lago e vendo os cisnes lá. Ele olhou para um lado, ele olhou para o outro, não tinha ninguém. Então ele resolveu, então, matou os dois cisnes. E quando ele matou, logo ele ouviu uma gargalhada atrás dele. Era um escravo da fazenda. E o escravo disse: olha, eu vou contar para o seu pai. Aí o moço disse: não, não conte. Eu dou para você o que você quiser, mas não conte para o meu pai. Aí o escravo que estava ali capinando, ele disse: olha, eu não conto se você fizer o meu trabalho. Então o moço resolveu fazer o trabalho do escravo. Pegou a enxada e ficou capinando. E o escravo disse: olha, amanhã, bem cedinho, você deve estar aqui para ficar capinando no meu lugar, senão eu conto para o seu pai. E começou a acontecer que todos os dias o menino, o rapazinho, saía de casa bem cedinho e voltava tarde, suado, queimado do sol, cansado. O menino não comia mais na mesa com o pai. O rapaz estava ali só emagrecendo. E o pai não sabia o que estava acontecendo. E o escravo, todos os dias, fazia com que o filho fizesse o seu trabalho. Um dia, o pai resolveu seguir o filho e disse: eu quero saber o que está acontecendo. E sem que o filho percebesse, o pai o acompanhou. E qual não foi a surpresa quando chegou no local? O escravo estava lá de braço cruzado, o filho estava com a enxada fazendo o trabalho que era do escravo. E naquela hora o pai chegou e disse: o que está acontecendo aqui? E o escravo logo levou aquele susto. E o filho disse: pai, eu matei os seus cisnes. E ele viu, e ele iria contar para o senhor, mas ele não contaria se eu fizesse o trabalho dele. E o pai naquela hora chamou o escravo e disse: ele é meu filho. Os cisnes eram meus. E se tivesse que castigá-lo, eu é que traria o castigo e não você. Eu posso castigá-lo, como eu posso perdoá-lo também. E eu perdoo meu filho.
Aquele moço, durante tantos dias, fez um trabalho de escravo. Aquele moço, durante tantos dias, não teve coragem de se aproximar do seu pai. Por quê? Porque o conceito que ele tinha do seu pai, o conceito que ele percebia o seu pai, a imagem que ele tinha do seu pai, não era aquela imagem de um pai perdoador. E uma das coisas que Satanás faz é exatamente isso. Quando você pisa na bola, quando você transgride, quando você peca, de repente você começa a viver uma vida de escravidão. E o inimigo está ali, sempre sugando, sempre trazendo. E quantas vezes parece que a liberdade não existe. Você vai definhando, por quê? Por causa da culpa, a consciência que te corrói, que vai te destruindo. Mas há um momento que você precisa trazer um basta, senão você vai ser destruído. A couraça da justiça exatamente traz essa confirmação para o coração. Nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. É preciso você rasgar a sua alma e dizer: meu pai, eu pequei. Como filho pródigo, dizendo ao pai: pai, eu pequei. Aquele moço estava lá, era filho, mas estava vivendo como escravo, comendo comida de porcos. Aquele moço que tinha dignidade, tinha casa, tinha pai, tinha família, estava vivendo uma vida de desgraça, porque não conhecia o coração perdoador do pai. Uma das coisas que Satanás procura fazer nessa guerra é impedir que você conheça o caráter de Deus, é impedir que você conheça que Deus é amor, que Deus é misericórdia, que Deus é fidelidade, é impedir que você desfrute a vida livre, liberdade que Ele oferece. Quantas pessoas que vêm para o Evangelho, mas vivem escravizadas. Eu conheço algumas igrejas que têm doutrinas humanas, igrejas que estão ali, mas há um peso tremendo, ou seja, cheia de regrinhas, de tantas coisas, não são guiadas pelo Espírito do Senhor, mas há situações assim, as mais esquisitas possíveis. Não é assim a couraça da justiça. Mas diz a palavra para embraçar sempre o escudo da fé, com o qual nós podemos apagar todos os dardos inflamados do maligno. Enquanto eu estou aqui, irmãos, existem ministrações contra a minha vida, existem ministrações contra a sua vida, existem ministrações contra seus negócios, contra a sua família. Existem pessoas que ministram, invejosos, outras vezes satanistas, pessoas que falam mal. Domingo passado nós falamos sobre bênção e maldição, trabalhamos muito sobre essa questão do poder das palavras, mas o escudo da fé é que você pode com ele. Diz aqui a palavra, embraçando sempre o escudo da fé, com o qual podereis apagar todos os dardos inflamados do maligno, ou seja, aqueles dardos que vêm pegando fogo para poder te destruir, mas com o escudo da fé você apaga. Você precisa ter esse entendimento de usar o escudo da fé. Você precisa ter o escudo da fé, senão você vai ser alcançado. Capacete da salvação. Põe a mão assim na sua cabeça. Capacete da salvação. Sabe, querido, nossa mente é um constante campo de batalha. É um constante campo de batalha. Você precisa do capacete da salvação. A batalha é vencida ou você sofre a derrota aqui na mente. Amém? A salvação, a sua identidade diante do Senhor, como um filho. Nossa mente muitas vezes é como agora, 9 horas, se você chegar aqui no aeroporto da Pampulha de Confins, um avião para poder aterrissar, alguém lá no aeroporto tem que acender as luzes. Se não acender as luzes, o piloto não consegue ver a pista.
Muitas vezes você acende a pista na sua mente, para que demônios consigam aterrissar, pensamentos, ministrações. Você precisa apagar a sua pista. Está compreendendo? Diz a palavra: nós, porém, que somos do dia, sejamos sóbrios, revestindo na couraça da fé e amor, e tomando como capacete a esperança da salvação. Em 1 Tessalonicenses 5:8, quando você diz: eu sou salvo em Cristo Jesus. Firme, firme na palavra. Não é como algumas pessoas dizem: eu sou salvo hoje, eu não sou salvo amanhã. Ah, eu tenho a salvação hoje, amanhã eu já não tenho mais. Não é assim. A palavra diz: aquele que vem a mim, de maneira alguma eu lançarei fora, e ninguém o arrebatará das minhas mãos. Quando você diz: eu sou salvo, eu sou um filho de Deus, como nós cantamos, fomos escolhidos para sermos seus, é algo diferente. Quando você começa a se ver e ministrar a sua própria vida, porque o capacete protege a cabeça. A palavra da salvação aqui no grego é soteria, que significa bem-estar físico, mental. E diante de muitos ataques, precisamos ver a salvação de Deus, isto é, a libertação. Quando você se vê nesta proteção que o Senhor traz, Deus pôs a salvação por muros e baluartes. Ele protege a nossa mente de ataques, porque a nossa esperança está na salvação de Deus, e essa esperança guarda a nossa mente em perfeita paz, e esta paz é uma grande arma de proteção. Se você tira o capacete, você começa a pensar mil bobagens por aí. Isso acontece no mundo espiritual. Não é que amanhã você vai vir com um capacete, um elmo, não é assim. Mas a sua mente, o diabo vê, os anjos do Senhor veem esta proteção em sua vida. A preparação do Evangelho da Paz, calçai os pés com a pregação, preparação do Evangelho da Paz, os sapatos são o Evangelho. A preparação aqui fala da necessidade de vigiar o tempo todo. Satanás trará para você muitas vezes uma situação de complacência, no sentido de você aceitar determinadas situações das trevas como se fossem assim coisas normais, dizendo assim: ah não, todo mundo faz isso, você também pode fazer. Mas o Evangelho traz uma diferença. O Evangelho divide, o Evangelho muda, é algo diferente quando você calça os pés com a preparação do Evangelho da Paz. Estas são as nossas armas defensivas, que servem de defesas. O sangue de Jesus, vamos falar? O sangue de Jesus, a palavra de Deus, a couraça da justiça, o escudo da fé, o capacete da salvação e a preparação do Evangelho da Paz. Mas existem agora as armas que são ofensivas. São aquelas armas que não são de defesa, são armas de ataque. Primeira delas, o nome de Jesus. Vamos falar? O nome de Jesus. O nome de Jesus, porque Deus outorgou a Jesus, ao seu nome, um propósito de edificar, de expandir o reino de Deus. Seu nome é torre forte, é refúgio. Há poder no nome de Jesus. Esse poder, o nome do Senhor, transporta tal autoridade e poder que está acima de todo nome. Deus deu a Jesus um nome que está acima de todo nome, para que o nome de Jesus se dobre todo o joelho. Quando você fala o nome Jesus Cristo, vamos falar? Jesus Cristo outra vez. Jesus Cristo outra vez. Jesus Cristo. Há poder nesse nome. Há poder nesse nome, há poder nesse nome. Ele disse: em meu nome imporão as minhas mãos sobre os enfermos e os curarão. Em meu nome expulsarão os demônios. Em meu nome, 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 em meu nome. Na autoridade do nome de Jesus. Em João capítulo 16, o verso 23. João capítulo 16, o verso 23 diz assim. João 16, 23: naquele dia,
nada me perguntareis. Em verdade vos digo que se pedirdes alguma coisa ao Pai, Ele vo-lo concederá em meu nome. Até agora nada tendes pedido em meu nome. Pedi e recebereis, para que a vossa alegria seja completa. Quantos aqui estão alegres com Jesus? Mas será que a sua alegria está completa? Será que você já pode dizer: eu e minha casa servimos ao Senhor? Será que seu marido já está nos caminhos? Seus filhos, sua sogra, seu sogro, seu chefe, seu colega de trabalho? Nossa alegria não está completa ainda. Mas aqui ele está dizendo: até agora nada tendes pedido em meu nome. Pedi e recebereis, para que a vossa alegria seja completa. O propósito do Senhor é que a nossa alegria seja completa, que você use o nome de Jesus. Vamos falar algumas vezes o nome do Senhor. Levante a sua mão. Fale: Jesus, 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 Jesus. Vá ministrando. Quantas vezes você vai visitar uma pessoa enferma, ou um casal em conflitos, situações confusas, você chega e, sem falar absolutamente uma palavra, comece a falar só: Jesus, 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 Jesus. As coisas mudam. Algumas vezes eu vou em velórios de pessoas que não são crentes, e há aquele peso terrível ali, choro convulsivo. E quando você começa a ministrar só o nome de Jesus, você começa a perceber que as coisas mudam. É como se essas lâmpadas estivessem apagadas e tudo estivesse escuro. No momento em que você acende as lâmpadas, as trevas vão embora. O nome de Jesus é assim. Quantas vezes você chega num lugar, está tudo escuro, e quando você começa a falar o nome de Jesus, as coisas chegam. Há poder no nome do Senhor. Há poder, há poder. Ministre o nome. Outras vezes você não vai conseguir nem falar, mas só com sua mente você estará falando: Jesus, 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 Jesus. Eu tinha um hábito sempre de dizer às pessoas assim: Deus te abençoe, Deus te abençoe. Mas muitas vezes a pessoa que recebia, o Deus para ela podia ser Alá. Existem tantos deuses por aí, tantos falsos deuses. Hoje eu sempre digo assim: Jesus te abençoe, porque a pessoa sabe quem eu estou falando. Jesus te abençoe. Se você chega para um hindu e fala: Deus te abençoe, ele tem 300 milhões de deuses, qual Deus que está abençoando? Mas quando você diz: Jesus te abençoe, é diferente. Vamos falar juntos: Jesus te abençoe. Outra vez: Jesus te abençoe. É diferente quando você proclama um nome, e esse nome um dia todo o joelho vai se dobrar, e os joelhos se dobram. Satanás treme diante do nome do Senhor, e os demônios fogem quando você proclama o nome de Jesus com autoridade. Esta é uma arma defensiva, ofensiva. Outra arma ofensiva é a palavra de fé. A palavra de fé é falar com a fé de Deus.
Fé em Deus é a nossa arma defensiva contra as dúvidas. A fé de Deus, esta arma ofensiva. Olha o que está escrito aqui em Marcos, Marcos capítulo 11. Marcos capítulo 11. Marcos capítulo 11. E aquele episódio que Jesus amaldiçoou uma figueira e ela secou. Jesus disse: nunca mais como alguém fruto de ti. E no outro dia, quando os discípulos passaram ali, viram aquela figueira murcha. E os discípulos então se admiraram e falaram: Jesus, olha, a figueira murchou. Mas Jesus não esperava que acontecesse outra coisa a não ser que a figueira murchasse. A palavra de fé é quando você faz uma proclamação crendo que aquilo vai acontecer. Palavra de fé é esta proclamação, está escrito aqui, versículo 22, Marcos 11, 22. Ao que Jesus lhes disse: tende fé em Deus. Uma tradução literal seria assim: tende a fé de Deus. Porque em verdade vos afirmo que se alguém disser a este monte, disser, não é uma questão de crer. Há muitas pessoas que creem, mas você precisa verbalizar a sua crença. Se alguém disser a este monte: ergue-te, lança-te no mar, e não duvidar no seu coração, mas crer que se fará o que diz, assim será com ele. Por isso vos digo: tudo aquilo quanto em oração pedirdes, crede que recebestes, e será assim convosco. Tinha uma irmã que em frente à casa dela tinha um morro, e do outro lado do morro ficava um mar. Ela tinha uma vontade tremenda de que a casa dela tivesse a vista para o mar. Então ela leu esse texto na Bíblia. Aí à noite ela orou: ó Deus, tira esse monte daqui. Aí ela dormiu. Aí no outro dia ela, ansiosa, chegou na janela, porque ela queria ver o mar. E qual não foi a surpresa dela? Que a montanha continuava na frente dela. Ela disse: eu sabia que o monte não ia sair daqui. Palavra de fé é a palavra crendo. Temos exemplos nas escrituras. Quando você diz: eu expulso, eu ordeno, eu proíbo, dada como uma palavra de fé. Elias pediu que descesse fogo do céu, e outra coisa não aconteceu senão que o fogo caísse do céu. Josué, ele deu uma palavra que para que o sol parasse, e o sol parou. Elias, ele disse: durante 3 anos não vai cair uma única gota de chuva. E durante esses 3 anos o céu se fechou. Jesus, toda a ministração de Jesus era uma palavra de fé. Jesus não esperava que acontecesse outra coisa senão aquilo que ele falava. A palavra de fé é essa que está aqui. Porque em verdade eu digo que se alguém disser, quando você proclama, no final do ano passado eu falei para os irmãos preencherem essa ficha com seus alvos, e que você deveria colocar essa ficha dentro da sua Bíblia, e todos os dias você deveria orar. Será que seus alvos estão aí na sua Bíblia? Tem um que fez assim, olha. Por quê? Não deu nem importância. De uma forma objetiva, gere no mundo espiritual palavra de fé. Meus irmãos, a palavra do Senhor, a Bíblia, é a espada de dois gumes. Ela é tanto ofensiva quanto defensiva. Com ela atacamos o inimigo em cheio. Mas para usá-la bem, nós vamos tomar tempo estudando, memorizando a Bíblia. Quanto mais você tiver a Bíblia dentro de você, diante das tentações de Jesus, Jesus só argumentou com o inimigo falando a palavra. E a espada deve ser usada na boca. A Bíblia, se você abrir aqui em João, aliás, em Apocalipse, Apocalipse capítulo 1, versículo 16,
Apocalipse, capítulo 1, versículo 16, encontramos uma figura de Jesus. É um quadro de Jesus. E você vai ver saindo da boca de Jesus, da boca, a espada. Está escrito aqui, João, é Apocalipse 1, 16. Tinha na mão direita 7 estrelas, e da boca saía-lhe uma afiada espada de 2 gumes. O seu rosto brilhava como o sol na sua força. E da sua boca saía-lhe uma afiada espada de 2 gumes. Ou seja, à medida que você vai proclamando a palavra do Senhor, é espada. É espada. É espada. Por isso você precisa ficar cheio da palavra. Outra arma ofensiva é o louvor e a adoração. Deus habita no meio dos louvores. Em 2 Crônicas capítulo 20, encontramos ali toda uma vitória que o Senhor alcançou para o seu povo através do louvor. Abra sua Bíblia aqui em 2 Coríntios capítulo 20, fica na página 475. 2 Crônicas capítulo 20, verso 19. O povo de Israel, Judá, Jerusalém, estavam cercados. Os inimigos lá do Monte Seir, Amon, era uma situação tremenda. 2 Crônicas capítulo 20, verso 19 diz: dispuseram-se os levitas dos filhos dos coatitas e dos coreitas para louvarem o Senhor Deus de Israel em voz alta sobremaneira. Pela manhã cedo se levantaram e saíram ao deserto de Tecoa. Ao saírem eles, pôs-se Josafá em pé e disse: ouvi-me, ó Judá, e vós moradores de Jerusalém, crede no Senhor vosso Deus, estareis seguros, crede nos seus profetas e prosperareis. Aconselhou-se com o povo e ordenou cantores para o Senhor, que vestido de ornamentos sagrados e marchando à frente do exército, louvassem a Deus dizendo: rendei graças ao Senhor, porque a sua misericórdia dura para sempre. Tendo eles começado a cantar e a dar louvores, pôs o Senhor emboscadas contra os filhos de Amon e de Moabe e os de Monte Seir que vieram contra Judá, e foram desbaratados. Quando o povo fazia o quê? Louvava ao Senhor. Por isso que em nossas reuniões, durante nosso culto, nós louvamos o Senhor. E enquanto estamos louvando, quantas cadeias vão sendo quebradas. Quantas vezes a bênção que você achava, ah, no final da reunião eu vou recebê-la. Naquele momento, o coração é invadido pela graça do Senhor. O louvor abre as portas das prisões. Paulo e Silas estavam lá no fundo de um calabouço, Atos 16. E à meia-noite, eles não estavam ali murmurando, dizendo: ai, coitadinho de nós, fizemos um ar livre, não deu certo, fomos presos. Eles estavam louvando o Senhor e as cadeias se quebraram. Que beleza! Como é bom saber que a Bíblia, ela nos explica muito bem sobre o que nós precisamos para resistir o dia mau, não é verdade? Eu espero que você tenha sido abençoado, muito mais do que gostado, mas sido abençoado por esse conteúdo aqui do Lagoinha Viva. Antes de eu ir embora, eu queria convidar você a curtir, a compartilhar o Lagoinha Viva e, claro, se inscrever aqui no nosso canal da Rede Super de Televisão no YouTube, tá bom? Agora sim, nós vamos ficando por aqui. Um abraço e até a próxima!